perder alguma coisa errada, ele parou de gravar vídeo, agora de novo comecei. Parou? Sim, agora comecei de novo. Vamos voltar a começar de novo. That. Aqui tem um shopping, o senhor conhece? Esse é o Pátio Paulista. Muito bom, para levá-la de repente conhecer. Não, ela não é pessoa andar de shopping. Eu convidei ela a andar pela Paulista durante o domingo, quando está fechado o movimento. Eu gosto muito desse shopping. E você mora aqui na região? Não, moro na Zona Norte. Já morei muito tempo aqui na região. Hoje em dia eu estou mais lá pro verde. Onde tem mais casa, mais verde. Eu 7 anos atrás mudei para Peruíbe, também para a área verde. Oh, maravilha! Moro em Peruíbe, é? Sim. Que delícia. E o que a senhora acha da situação lá? Se Deus quiser, será que eles assinam um tratado de paz ou isso vai demorar mais ainda? Acho que mais, porque a cabeça humana não é impossível de satisfazer. Infelizmente, né? É verdade. Uma pena, né? Mas essa guerra mais divulgada, quantas guerras já tem? Na Síria, Líbia, Iraque, Afeganistão, Iugoslávia. Só essa mais divulgam como você. Somente os russos culpados. Ano passado eu fui administrador da empresa, que também foi na Zona Norte, no Tucuruvi. Ah, é? Que bacana. Eu moro ali perto do Tucuruvi. Parada na Grécia? José Será? Eu moro bem perto dali. Na Avenida Mazei, na bem no começo da Mazei. Sim, bem pertinho da minha casa. Eu gostei do bairro, porque é muito limpo. Era outra qualidade. Eu vivi nesse bairro 6 anos, antes de mudar para Peruíbe. Peruíbe é maravilhoso. Entendi.
mini market, mini extra. Porque para eles é mais prático quando tem alguns produtos de consumo diário do que trazer grande, como tem. Supermercados. Sim, então. Expresso de pau de açúcar, tem. Carrefour também tem próprio. Pau de açúcar tem minuto. E Carrefour tem expresso. Onde tem cachorro desenhado, próximo porta já. Pode ser atrás desse carro? Pode aqui? Ser, não tem problema. Outra essa rua e pronto, já é seguir. Porque senão tomo multa. Your nome é este? Não, esse é o nome de Ela, Ana, né? Sim. A Ana, ó. 5 estrelas para Ana.